Vou te ensinar nesse vídeo uma técnica secreta para ser uma mulher marcante. Você quer saber? Você quer aprender? Por que ser marcante? Porque aquilo que é marcante é lembrado. Porque quando você é marcante, a concorrência é menor. Você quer ser, sei lá, mais uma na multidão ou você quer ser lembrado. Você quer ser disputada? Você quer ser é, é desejada? Aquilo que é comum é esquecido. Aquilo que é marcante fica na memória. Afinal de contas, qual o dia que você lembra? O dia. Todos os dias do, do mundo ou o dia do seu aniversário? O dia do seu aniversário, porque ele é um momento especial. Ele marca para você o dia que você acordou, escovou o dente, foi para trabalho, ou o dia que era, estava arrumando a sua mala para ir para viagem. Uma viagem incrível. Uma viagem incrível. Né? Eu não lembro o que eu comi há, sei lá, há 30 dias atrás. Mas eu lembro o dia que eu comi é, no dia, do, do, dia dos namorados, por exemplo. Lembrei agora. A minha esposa ela pediu, não, um dia do sua um ano de casado meu, minha esposa pediu um nhoque com trufas. Trufas de verdade, não é só um, É uma trufa mesmo, foi os olhos. os olhos do, do bumbum. <laughs> e eu lembro desse dia, tipo, foi uma comida. E a sobremesa, então. Nossa, uma. uma taça de Kimber Bueno, né? De outro mundo, eu lembro. Agora, o dia que eu que eu comi arroz semana passada. Ah, é legal, enche a barriga, mas não é marcante. Então ser uma mulher marcante é uma mulher inesquecível, uma mulher que marca. Eu vou te ensinar isso nesse vídeo, tá? Já chega dando like, de verdade, dá um like aí, se inscreve no canal. Eu sou Ítalo Ventura, eu ajudo você a viver uma relação de alto valor, despertar essa mulher de alto valor nessa vida. Bem. Tava no barbeiro, você viu que eu dei um tapinha no cabelo, ó. Gostaram? Ficou bonito? E eu levei meu filho, meu, meu filho Bento, ele tem sete anos. É, eu estava lendo, eu li um livro sobre, chama Arte da Masculinidade. Arte da Masculinidade. Se você tem filho homem, é legal você ler um pouquinho sobre isso, ou entender sobre o universo masculino, aquilo que não se compreende não se pode possuir. Quanto mais você entende sobre os homens, vale a pena você entender, se você quiser, tiver curiosidade para entender. É um livro muito legal, de verdade. Não é um livro sobre machismo, é a arte da masculinidade. É muito legal, muito legal. Fala sobre honra, sobre é, bons costumes masculinos. E um desses bons costumes era era os filhos que, que iam à barbearia, né, com os pais e os avós, várias gerações na barbearia. E aí eu comecei a ler esse livro, né, eu, eu li tem dois anos, né. E esse livro me me remeteu a umas coisas legais, assim, tipo, realmente eu ia, na barbearia com meu avô, ele me levava, eu cortava o cabelo. Depois a gente ia caminhando até o João Luiz, que era uma merceariazinha. Eu morava numa cidade de 7 mil habitantes, 6 mil, 7 mil habitantes. Chamava, chama Jaburandi, eu morava nessa época, interior de São Paulo. E meu avô me levava lá na, na vendia do João Luiz. E o João Luiz, ele tinha conta lá e, e eu pegava algum um docinho e o João Luiz anotava no caderninho de espiral que tinha lá e depois meu avô acertava. Depois a gente ia lá no mercado me leve. <laughs> era gostoso, cara, era gostoso. Era marcante. E aí eu levei o Bento no, no barbeiro. Aí você vai perguntar: "Que que isso tem a ver, cara? Para de enrolar. Ó, vou te falar um recado. Aqui é para quem é profundo. Quem é raso, quem é diquinha, vai embora. Para de perder seu tempo. Fica... não é para você que eu quero falar. Pode ir embora, dá dislike no vídeo e me mete o pé. Eu quero aqui quem vai entender. Isso aqui é, é, é uma mentoria, quase. Então, você ficou aqui? Você aguentou a lapada? Então, pode ficar. Que vai ficar bom. Eu prometo que vai ser bom. E aí, eu quis levar o, o Bento, né? E a gente começou a criar esses rituais. Tem um tempo. E fazia tempo que eu não estava indo no barbeiro com ele, tava com o um cabelão gigante. Aí, ele foi lá, cortou. Depois, a gente foi para o mercadinho que tem do lado. Ele comeu, o que, que ele comeu? Ele tomou, acho que um suco, comeu um Ruffles, alguma coisa assim, e a gente foi batendo papo. Foi, foi bem legal, bem legal. Resgatar essas memórias, sabe? E aí, eu quero te ensinar agora a técnica 3Ms, para você ser marcante. Qual que é a técnica 3Ms? Ó, momentos criam memórias, memórias marcam. Momentos criam memórias e memórias marcam-se. Marcam. Se você quer ser uma mulher marcante, não é só sobre a sacanagem. Não é só chegar lá, ah, então vou fazer sacanagem. Vou fazer... Não é isso que vai marcar no final das contas. O que vai marcar são os momentos de vocês. Você tem que ser boa em criar momento. Vou começar com umas coisas básicas, tá? Primeira coisa básica é perfume. Não usa qualquer perfume. Mesmo sem ter dinheiro, eu usava, eu fazia questão de investir perfumes bons que quase ninguém usava, porque quando aquele cheiro passava, era o cheiro do Ítalo, eu ficava marcante, então era sensorial, isso é bobo, tá, isso é uma diquinha boba. Mas agora eu quero usar os três M's para vocês, momentos criam memórias e memórias marcam. Por que eu falei do meu avô? Porque ele criou um momento tão doce, tão simples, que hoje, depois de anos, mais de 30 anos depois, isso me, me remete. O que eu quero fazer com os meus filhos é criar memórias, como é que eu crio, crio memórias? Com momentos. E por que criar memórias? Porque memórias marcam. Então repete, escreve aqui, repete comigo agora, repete. Momentos criam memórias, memórias marcam. Marcam. Vai lá, repete comigo. Momentos criam memórias, memórias marcam. Repete. Momentos criam memórias, memórias marcam. Escreve agora no chat. Momentos criam memórias, memórias marcam. Estou fazendo isso para ser didático para você. Momentos. Você tem que ser bom em criar momentos. Vamos dar um exemplo? O cara te chamou para sair. Aí você diz, ah, vamos, vamos sair. Vamos aonde? Ah, vamos no, no seu quarto. Quantas mulheres o cara já chamou para o quarto? Vamos sair. Ah, vamos no cinema. Meu Deus, quantos cinemas o cara já foi com outras mulheres? Aprenda a criar momentos. Singelos momentos, doces momentos, puros momentos... Que vão criar memórias e que vão marcar. Você não precisa nadar com tubarões, né? jantar no topo de um prédio, mas vai num restaurante que ele nunca foi. Num restaurante legal. Faz um piquenique, por exemplo. Ah, já fez piquenique? Não, faz um piquenique. sabe? É, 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 estende a toalha na praia, na grama, na terra, deita e vê as estrelas. Momentos. Traz novidades. Você já foi nesse mar, não. Você já foi nesse, nesse lugar, não. Você já fez caminhada? Não. Você já fez trilha? Não. Cria momentos. Momentos criam memórias e memórias marcam. Aí esses perrengues vão marcar mais ainda. Esses. esses aconteceu um perrengue, o um dia que atolou o carro, o um dia que aconteceu isso, e vai virar uma história. Uma história que vocês podem rir depois. Sabe? Então traga novidade, pense em momentos, não vai por o encontro bobinha não, vai intencional, Como é a intencional? Três M's, momentos criam memórias e memórias marcam. Então momentos, então pense em momentos diferentes, como é que eu faço? Começa a perguntar para ele, você já foi nesse bar? Por exemplo, o cara vai te chamar para um restaurante, se ele vier te chamar no restaurante, quantas vezes ele já foi naquele restaurante? Várias, quantas mulheres ele já levou? Várias, eu não quero que você seja só mais uma, eu quero que você se destaque você já foi nesse restaurante não? Então é isso que a gente vai. É um restaurante que tem isso, isso, isso. É um momento diferente. Se tiver um prato diferente, uma, uma temática diferente, alguma coisa. Já foi no show de rock tal, tal, tal. Já foi nesse lugar. Use a criatividade. Já andou de cavalo. Já é, nadou, pelado. É isso aí. É isso. Eu me lembro que logo quando eu e a Flávia estava ficando, a gente foi foi lá para minha casa e a gente bebeu uísque naquela época que eu bebia. É, e a gente foi, dançou forró na varanda, sabe? É um momento singelo. Aí a gente morava num prédio que, que a piscina era no terraço. E a gente, de madrugada, foi pra piscina só eu e ela, sabe? Tipo, que escondido. É um momento que criou uma memória. Eu lembro ó, eu lembro disso até hoje. E ela, aposto que ela lembrou também. Momentos criam memórias e memórias marcas. Então eu quero que você crie momentos diferentes. Não vá bobinha, vá intencional. O que eu vou fazer? O que eu vou preparar? Não precisa exagerar, principalmente se é um ficante no começo, primeira vez. Faz coisa diferente. Está tá, tá evoluindo, já está um mês com um o cara, dois meses, aí você vai caprichando nas, nos momentos. Né? E de novo, não precisa gastar aquilo de dinheiro, não precisa ser jantar de cabeça para baixo, de helicóptero soltando com tubarão te pegando, não é isso. É, às vezes é um piquenique. Que a gente não tem muito costume de fazer isso. Então, né, a chance do um cara nunca ter feito é grande. Às vezes é uma caminhada, é uma trilha, é uma pescaria, é um andar de cavalo, é um jogar sinuca. Você me entende? É quebrar esse padrão, é, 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 é ser intencional. Porque momentos criam memórias e memórias marcam. E aí vai ficar a memória. E você vai ser marcante. Existem outras formas de ser marcante? Várias. Mas eu quero te ensinar a regra 3Ms eu te falei a dica do perfume, por exemplo agora existem outras formas também do sexo tinha um amigo meu um, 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 hoje não é mais amigo mas na época era e ele já tinha lá seus trinta e poucos anos ele era o mais velho, assim, bem mais velho do que a gente e ele, e ele falava cara, hoje uma mulher fez um negócio comigo ele, ela apertou o um negócio lá era pompuarismo que ele estava falando eu nunca tinha ouvido falar de pompoarismo e ele também não e ele já tinha seus trinta e poucos anos ela foi marcante a paixão ama a novidade. Aquilo que eu faço todo dia não vai marcar. Então, aquilo que quebra o padrão vai marcar. Tá bom? Então, quebre o padrão. Não seja só a cópia de alguém. Não faça o que todo mundo faz. Né? Seja a referência. Seja a coisa nova. E não precisa de muita coisa. Não se desespere, não precisa de muita coisa. Eu não sei se você está pensando isso, mas talvez você deve estar tá falando ah, mas ele não vai fazer nada. Meu amor, se ele fizer muita coisa, ele vai ser marcante, não é isso que você quer. Seja você a líder do seu relacionamento, porque se você se a líder, você vai remer, remar qualquer barco. Se você sabe remar, você rema qualquer barco. Se você não sabe remar, mudar de barco não vai adiantar. Então, aprende a remar. E ele que se lasque, ele vai, se ele quiser aprender, ele que aprende. Para de cuidar dele, cuida de você. Tá bom? Seja doce e seja forte. Se inscreve no canal e dá um like. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.